bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Não tá nos top 20. E aí, Guto, vamos bater uma boostzinha aí, Guto? Não, mas é, eu fico emocionado quando eu vejo esses ali cuidando de nós. Vocês vão de montanha mesmo? Com certeza, por causa do slow, né? É, por causa do Paralyze. Bora. Tenho medo. Ah, tinha as potinhas aí, Kevin. Ah, tá. Nossa, o balanço, como vai? 36. Tá, bora, vai, vou entrar, viu? Concentra aí, bora. 3, 2, 1. Tururu. Renova de novo, Beck? Aham, já vou renovar. Vou puxar, hein? 3, 2, 1. Boss. Vai nascer, vai aqui embaixo. Um em mim. Já. Um blood. Já tô ready. Tomei um. Tomei fear pra esquerda. Peguei os dois já. Vai pra esquerda. Me cura aqui, Treco. Danciou. Tipo, isso que eu não preciso mais da rosquinha. Pra direita, eu acho, viu? Você pra direita, você disse? Nossa, o que você prefere? Não, eu meio que teria que ficar aqui por causa do Drácula. Se ele ficar aqui, ele ganha umas curinhas minhas, Guts. É, então, aqui é melhor, na real. E é que eu consigo gerar bem pro nosso, isso aqui. Eu não, nossa, vai conseguir ficar bem... sem ED aí? Tô... sem não, mas só. Sem você, acho que sim, Guto. Então. Só com o Drácula, sim. Eu vou contigo aí. Drácula cuida de mim aqui, eu acho. Mexe. Vai só pá ali. Vai só pá. 17 segundos. Posso subir? Também root. 10 segundos. Quatro, três, dois. É vida. Um. Mecânico. Degranção no Veiler. Virou a essência em mim. Tô rotado. Curando o Baek. Tetei. Boa, Veiler. É o Baek aí, tá apanhando muito. Tô curando ele, acho que ele tava de Rex talvez. Minha vida. Bateu. Provavelmente tava. Um, dois Blood. Três Blood. É um Blood. Tá faltando um Blood. Tomei Fear, preciso de cura, drop na esquerda. Já pego, tô rotado. Veiler, eu acho. Preciso de Rex aí, preciso de ajuda aí. Tá. Rex foi. Joga em mim, quer bola. Esse é o Blood. Esse tem o Blood curado com o Veiler. Back em mim, eu vou arrumar pra você, Back. Vem, Back. Tá. Tomei Fear, Kevin. Tô só com o boss. Esse tem o Echo. Aquele OT. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele OT. Jogue agora. aqueleot.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar.
Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Fico na hora, seu Batman Food, tá de vida. Desci, andei pra direita. Ah, o Eco tá em mim de novo ainda, calma. Vai ter que subir tá, pra tá correr. Tá no Drácula. O Eco tá em mim. Tá no Drácula, o Eco. Bater a Food logo, velho. Tá, virou. Vai bater? Virou em você. Vamos bate. Vou voltar logo. Vou bater no Eco aqui. Tá, me cura um pouco, Drácula, que eu vou descer. Tá meio bagunçado. Eu tô sem você. Já. Tá, encheu a vida. Tá, é 14 segundos. Here, Kevin. Posta pra aqui. 10 segundos. Drácula. Drácula, Baé, que tá vendo muito. Só que hoje vai chutar a primeira fúria, tá cedo ainda. Corre, mecânica. Estabilizou, estabilizou. Ah, deu um pula pirata aí, mas resolveu. Não tá indo embora. Revive, Kevin. Revive. É tranquilo, bate a fúria, faça a fúria já, gente. Já bati, já bati. Bateu. De curto. É, coisa em mim, o Join Me, Mac. Você tem? Fica só no norte aí, fica só no norte aí, Odra. Não sei se tá por aqui, mas. Quase esteja. Vai ter que ficar um pouco mais pra cima, né? Eu fico mais. Aham, eu fico mais pra norte aqui. Vixe. Mofiro, Guto. Se o Guto consegue te dar um seal ou outro aí. Também fica esperto. Não, vai ter que subir pra curar ele, eu não consigo ficar curando. Ah, é. Eu subo pra curar. É melhor eu subir até você pra curar do que você vir aqui na minha tela, porque senão eu apanho do boss e dos burjão. Uhum. Eu subo, dou uns 4 seals, 5 aí, se precisar. Eles dão um gran seal no veio. Rotado. Rex 2. Legal. Tá de boa, tá de boa. Tem 20 caras da pena. 15 segundos. Faz sua pá aqui. Tem pro Dimmer, né? Com eco, vou devolver pro Guto. Acho que vai ficar na esquerda. 3 segundos. Na esquerda, bem. 3? 3 segundos. Bem, mecânica. Tô rotado. Peguei um do zero. Tô Rex, eu vou precisar de cura, tá? Porque eu tô Rex e tô com eco. Curando o Baek. Eu não consigo pegar esse eco, não, senão vai me curar. Tá de boa, só cuidado que eu posso tomar aqui. Tá. Eu tô com um dos eco. Cadê o outro? Tá embaixo. Só garante o eco, o Beck. Uhum. Já deve ter batido. Tô ajeitando ele pra ele bater só. Nossa, Beck. Tá. Tô sem food, velho. Tô fia. Tô no... Não sai da minha tela, cara. Tô sem food por uns 8 minutos. Tô de vida, eu lembro disso aí. Sim, sim. Tô fear. Puro Beck. Pega o eco, Guto. Peguei. Deu dano. Vai ficar meio que... Tá, tô aqui, meio da sala. Fica pra direita. Fica pra esquerda, ô Kevin. O Beck fica pra esquerda. Tá, só pra então, também vai. Fica com ele lá. Minha vida, minha vida. Espaço pra rodar com dois eco, velho. Não, o Drácula não... tem que ficar com o Baek agora, velho. Eu não consigo curar o Baek com dois eco. Ele tá sem fúria. Não, agora eu tô estável, meu hospital já lá em cima. Eu tô sem mana e tô batendo... eu vou ter que bater a segunda food já já. Tá. Claro. 3 segundos, velho. Vai dar mecânica daqui a pouco. Deu? Mecânica, tô fia. Ficando pra direita. Ai, graça. Então, pessoal, o TVXJX está com uma promoção de cashback por tempo limitado para o seu primeiro depósito de skin ou cripto. Você pode também receber 200 viacões após fazer um depósito e ganhar pelo menos 250 XP. E também está com um novo sorteio de um Soul Bleeder Tier 4 em Obscura. Então, corre lá, participe, entre da ursinha, não perca tempo, tá, gente? E bora participar desse sorteio. Acesse agora, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Meu Deus. Tá tranquilo, relaxa. Tá, o primeiro.
Prateu. Meio-pulse. Alais. Dois Blood. Vida do Gal. Rapaz, esses bichos... Batendo você só de soco, mano. Chutei. Tomei fear pra esquerda, pra não perder da esquerda. Okay. Eu tinha segunda, deixa eu ver. Peraí que eu vou levar pro norte aqui. Tá comigo, tá comigo. Lanço no Baek, tira a amarela. Caralho. Dez segundos. Mecânica. Acertei. Bateu primeiro. Bateu. Transil, Beck. Tô em cima, vai com. Você já ajudou tá, com alguém? Tá comigo, três. Boa. Eu tô. Tô a mana baixa, mas tô preparado pra bater a segunda food. Se precisar desse restinho de mana. Tomei pergunto, voltei, tá de boa. Precisa de flor aí, no norte direita? Não, não precisa de flor. Não, não. Só meio. Na direita, meio e direita do Veiler. Ah, tá. Eu renovei. Tô roubado. Tá. 20 segundos. Quero nem ter que ir lá. O quê? Como é que tá aí, Guto? 20 segundos. Boa. Tô conseguindo manter a mana agora, que eu não preciso segurar. Tá com mais, agora ele tá com mais espaço pra rodar ali. Tava passando ruim. Eu não posso, porque eu só pava no Kevin. Quase não tô batendo mais, já. 10 segundos, Veiler. Tá bom, só mantém que tá melhor. Só mantém pra botar as folhas, mano. Ah, até amarelo agora com 8. 3 segundos. Ah, tá muito mais estável. 2 segundos, meia cai, tá vendo? Peguei o boss. Vai ajudar a encher a vida do Veiler. Agora por você. Bateu. Tem um Ekmin, Ekmin. Pega... Não, calma. Tem um Ekmin ainda, Beck. Não, Draco! Rotado em cima. Peguei o Echo. Tá, tá indo o Echo. Tá, um Blood. Foi. Virou em mim, tomei root, tô fear. Pra cá, velho. Vai só falar comigo aqui. Preciso de ajuda, não cura alguém. Boa, Draco. Estabilizou. Parece. Vai quando voltar aqui. Voltei. Acabou de voltar. Quantos minutos passou de? Faz uns 3 pra mim ainda. É, eu tô sei agora, acabei de bater a segunda. Mas eu acho que a primeira deve faltar uns 5, não mais. Tomei perigo. Fica pra. Tomei uma pro norte. Pedi ajuda, Yanvi. Pode ir. Pode ir. Não. Espera. O Baek ainda tá bem lá. Pelo menos o Baek não toma burst ali, tá ligado? Aquele. Aquela explodidona na vida. Tá? Se ele tá na verde, ele aguenta uns turnos, pelo menos. Vida dele negativa, mas não é aquela... Tô rotado. 5 segundos, velho. Tá. Tô fia no meio da sala. Dando baia aqui. Vai só pra um comigo. Fazer mecânica já. Chutei o boss. Dando vela, pra encher a vida. Tá. Baek. Bora não. Tempo. Bateu.
Baek. Sofia. Tortado. Essa palma comigo, velho. Baixa. Tá ali. Vou pra mim, tá? 20 segundos. Mexia. Foi Gracia ou Kev? Sim. Gaika? Outro. Isso não. O Fear? Me avisa, cara aí. Tava levando bosta. Semana sem food, viado. Eu fiquei meio desesperado, mal. Bateu. Tá semana sem fúria, Guto? Tipo, esse saco? Virou em mim. Qual é a quinta? De boa. Cortado. O de, teoricamente, volta em 2 minutos. Essa aqui volta em 2 minutos. Kevin, cuidado. Essa que volta em 2 minutos é aquela que bateu quando falou pra queimar as fúria? É, tá, ah, vai, então vai voltar uma food da maioria das pessoas, em 1 minutinho, pelo menos, né? Tá, então a minha... Aí tá bem, vai estabilizar o boss com essa food. Minha vida... E pra ele, qualquer coisa eu bato food aqui, eu tenho, eu já vou ter duas. Eu tô estável já, não. Pera, eu tô ruim também. 20 segundos. Papai, aí se cuida um pouco aí, Drácula. Qualquer coisa eu bato tudo aqui. 13 segundos pra mecânica. 10 segundos, virar um blood no corpo. Virar um mais sense em mim. Tá, meu Deus. Blood tá em mim, 4 segundos. Pegar, Drácula. Ah, Drácula não. O Drácula tá... É vindo, Kevin. Graças a Deus. Mecânica. Tô rotado. Peguei o Echo. Tá comigo. Peguei o Echo. Pega o Echo, pega o Echo. Boa, Drácula. Fiquei com o Baek lá, o Lua. Eu bato por qualquer coisa aqui, calma. Eu não vi se bateu essa bosta. Bateu. Bateu? Tentei, tentei. Tomei root. Tomei pro tipo norte e tá os 3 em mim. Botado, Draco. Tá. Bateu essa food pra ficar de boa. Tá. Eu tenho outra food agora. Tá com uma food ainda, bem? Sim, eu tenho uma food em que já tenta a food, tá, Kevin? Caso tá. Precise, pra saber. Voltar o food das pessoas aí, viu? É, todo mundo tá com uma food, pelo menos aquela primeira. Sofia. Legal. Tomou fio pra cima de mim, eu tô meio suave. Tô rotado. Será que eu saí do rasco, eu estava com muito. 20 segundos. Tomei aqui pra direita, vou pro lado. Boa, salvou nas plantas. Boas plantas. Eu tô fazendo isso. Ah, essa aí é boa, essa aí é boa, essa aí é boa. 3 segundos, velho. Mecânica. Essa aí é bem bom, Guto. Acertei. Meu rastro tá ameaçando, viu, Draco? Meu rastro tá te assando, tá? Vou ficar mais longe de você. Bateu. Vai só aparecer dois, cuidado, não sei com quem, tá comigo. Tá, os 3 em mim. Caralho. Cuidado pra não se matar, pra não deixar rastro, mano. Eu sei que é difícil, mas enfim. Tá na red, viu? Meio que pra direita, o curso passou. Tudo bem, a gente tem mega pace, puder. Ok, chetei. Pode ser, pode ser. Ah, então. Não sei. Baek.
muito difícil lostar os dois, né? Virou em mim, também fico na hora. Ah, não vai tomar treta, pessoal. Quanto tempo eu tô full de back? Ah, vai demorar, velho. A de vida vai demorar. Sabe o que que eu falo pro Draco? E um dos ecos, tá. Confir. Tá, bati minha food de novo, agora eu tô de mana cheia. Tá sem food no caso? Tô no Baek, tô sem food, mas tô de mana cheia. Vou ter que dar um balão no centro, cuidado. Agora eu tenho que cuidar do Baek. Tá. Eu controlo mais meus granção. Soltado, filho. User in your channel timed out. 20 segundos, tá todo mundo andando. 15 segundos. 15, tá. Tá, 10 segundos. Here. 4. 5. Tô rotado no norte, 2 segundos. Mecânica. Tomei firme, mas vai passar a mecânica. PTI. Bateu. Também. Mayfair. Beleza. Pode ir, e o Draco. Tá, acho que ele tá fazendo teste. Eu tô aqui, eu tô aqui. Não, o Draco. Draco. Ele caiu? Ele caiu do cadastro. Ele viu. 40 segundos. Here. Tô rotado. 30 segundos. Tá estabilizado aqui agora. Tá. Acho que a gente já tem quase as duas. Fui. Você tem uma ainda, velho? É. Eu tenho as duas, já acho. Também, acho. Tem uma food. 8 segundos, viu? Tofia. 3 segundos. 2. 1, tô rotado. Vou bater a mecânica. Aqui. Mecânica. Bateu o primeiro. Vou sair pela esquerda, viu? Tá. Vai swapar, eu fui bem pra direita. Peguei aqui, tô levando pro Veiro. Pro Mayfair. Vai swapar de novo, back. Tentei Lost. Tô bem pra direita, Kevin, não posso ainda pra baixo. Agora posso. Swapei Guto com essência. Tirou outro em mim também, vou ter que andar pra essas plantas. Tomei Fear. Cuidado. Deixa eu ter um dos Blood. Tá, os três comigo, vou andar pra esquerda. 40 segundos. Quatro, quarta. Ah, vai no Veil, então. Quantos segundos, Beck? 20, mais de 20 ainda. Tá. Meio-fia. 20 segundos. Já tem a segunda food, certeza, velho? 9 segundos. Eu tenho as duas, cara. Vai ele bater uma. Tem uma ainda. Bati por segurança. Eu tenho uma food ainda pra fumar, né? Um mecânico. Tá na preto, boss. Tá na preto, boss. Cura aqui um pouco, Draco. Pode curar ele. Pode virar nele, Kevin. Pode virar nele junto. Tô bem assado pra sair na sua. Pode virar nele, pode virar nele. Tô bem suave. Tô fumando e bosta na preta. Tá bem suave, Peguei GX2. Matão. Ah! Nossa, duro, caralho. Difícil hoje.
Foi, o começo foi ruim. User entered your channel. Opa! Ah, agora conectou essa bosta. Nada, Draco. Dropei um Amalgamation aqui. Ai, sim. Tá. Gastei 187 SSA, viado. Ainda bem que eu fui refilar, mano. Eu tô meio rude aqui. Então, né? Ai, meu Deus, cara. Ficar no silêncio é muito cruel, velho. Tá maluco. Oh, e aí? Ai, velho. Caralho, mano. Que bagulho difícil, velho. Estacando. Foi bom pra pegar. Foi bem pior que o que a gente fez antes, mas... Ah, foi bem pior do que com o Tracle. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.